Bem-vindos ao Alumni Mundos. Na série O Porto Carreiras Imprevistas, a sétima série deste podcast, vamos conhecer alumni da Universidade do Porto que iniciaram uma carreira em áreas muito diferentes das da sua formação inicial e perceber as suas motivações. Fique connosco e conheça estes percursos ímpares. Hoje temos connosco a Clara Gonçalves, licenciada em Engenharia Agronómica pela Faculdade de Ciências da Universidade do Porto. É cofundadora de uma startup de aprendizagem automática científica, a Indutiva Research Labs, assumindo o cargo de diretora de operações. Nos últimos 14 anos, trabalhou como diretora de finanças e líder do grupo de perspectiva no Instituto Fraunhofer em Portugal. Foi também diretora de inovação e transferência de tecnologia no Centro de Inovação da Escola de Medicina da Universidade do Minho e diretora executiva do UPTEC Parque de Ciência e Tecnologia da Universidade do Porto. Como é que aconteceu esta mudança na carreira? Vamos saber já já. Olá, Clara. Olá. Bem-vinda ao Alumni Mundos. Bom dia. Muito obrigada. Obrigada. Pelo convite. É um prazer enorme estar aqui. Obrigada. Clara, vamos começar pela Engenharia Agronómica, o curso que tu tiraste na Universidade do Porto. Como é que nasceu esta paixão pela Engenharia Agronómica? Um bocadinho diferente depois daquilo que foi... Completamente. O teu destino, não é? Sim, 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 sim. Como é que nasceu? Se calhar nasceu de um imprevisto, como acho que quase tudo na minha vida nasceu de um imprevisto. Porque eu adoro animais e sempre assumi que ia ser veterinária, sempre. Curiosamente, e durante essencialmente aquela fase de escolha, né? O que é que nós vamos ser, o que é que nós queremos ser, a minha mãe falava muitas vezes no curso de Engenharia Agrónoma, Engenharia Agrónoma, Engenharia Agrónoma. E aquilo povoou a minha cabeça durante algum tempo. E foi muito, muito interessante, porque quando eu me candidatei à universidade, achava que ia entrar em Medicina Veterinária. E achava que ia entrar, curiosamente, em Medicina Veterinária em Vila Real, porque só havia em Vila Real ou em Lisboa. Quando, no ano em que eu me candidatei, o curso de Medicina Veterinária e o curso de Engenharia Agrónoma abriram na Universidade do Porto. Eu fiz as minhas provas específicas e uma das provas específicas, a de Química, foi um verdadeiro desastre. Todas as outras estavam completamente alinhadas com a média, e com a média... De veterinário em Vila Real, que era relativamente alta na altura, as médias eram muito diferentes das que são hoje, mas era relativamente alta. E o que é que eu fiz? Quando me candidatei, coloquei em primeira opção medicina veterinária aqui no ICVAS, e depois pensei, ok, eu quero ficar no Porto por várias razões, uma delas o amor. E coloquei em segunda opção, porque tinha algumas dúvidas. Eu sabia que entrava em veterinária em Vila Real, ou que poderia entrar em veterinária em Vila Real, e coloquei em segunda opção Engenharia Agrónoma aqui na Faculdade de Ciências. E pronto, eu não entrei em primeira opção como esperava, entrei na segunda. E depois tive algumas dúvidas. Eu nunca fui uma aluna brilhante, pelo contrário, sempre fui uma aluna muito razoável, mas tinha que ter uma motivação. Na minha vida eu sempre tive que me sentir muito motivada, e sinceramente no primeiro e no segundo ano não me senti nada, nada motivada, ainda pensei em mudar, e curiosamente tentei uma transferência para a veterinária, não consegui, ainda bem, porque eu acho que ia ser uma péssima médica veterinária, independentemente de continuar a gostar muito de bichos e a ter cães, minha vida é povoada de animais, mas de facto... A partir do terceiro ano, eu comecei a perceber que o meu curso era um curso muito bonito. E muito bonito porque, primeiro porque começou-me a despertar muita curiosidade, e porque eu consegui no curso ficar com uma base muito sólida daquilo que é a ciência e as diferentes ciências, não é? A ciência fundamental, a matemática, a física, a biologia, sobretudo a parte da biologia, que depois me permitiu se calhar conseguir aplicar esse conhecimento de forma mais prática, e de facto isso é aquilo que eu tenho feito até hoje, não é? Que é ouvir ciência, ouvir falar de ciência. Não sou especialista em nada, mas eu percebo o que é que está a ser dito, eu percebo o que é que está a ser falado, e consigo
mergulhar um bocadinho mais, de forma mais profunda, naquilo que são os projetos todos que me passaram pelas mãos, que curiosamente quase todos eles na minha carreira profissional tiveram uma componente muito grande de ciência, né? E da aplicação dessa ciência naquilo que são os desafios do mundo, né? E naquilo que nós temos que fazer face, né? Usando o conhecimento. Então, o que tu me estás a dizer também é que, mesmo que o curso universitário tenha sido muito diferente do que fazes atualmente, deu-te algumas competências específicas para a tua atual carreira, não é? Foi-te dando algumas competências, preparou-te de alguma forma. Aquilo que eu digo até hoje é que, se eu não tivesse tirado o curso que tirei, nunca na vida tinha tido ou tinha assumido os desafios profissionais que assumi até hoje. Isso é claríssimo, porque não tinha bases para o fazer. Acho que é muito por aí. Digo isto há muito tempo, sinto isto naturalmente, por isso é que eu digo. Trabalhar com ciência para mim é absolutamente fascinante. Eu nunca na vida seria uma boa cientista, tenho essa consciência, mas os resultados da ciência, a forma como nós podemos aplicar esses resultados na sociedade, foi aquilo que foi a minha grande escolha. Despertou. Tu falaste que a partir do terceiro ano o curso começou-te a interessar mais, não é, do que aqueles dois primeiros anos. Mas nessa altura, mesmo assim, tu já pensavas o que é que farias após terminar o curso? Não, nunca. Nunca. Não fazias ideia? Não, acho que o meu objetivo era terminar o curso, e eu fiz muitas outras coisas durante o curso, muitas outras. Participei em muitas associações, fiz mesmo muita coisa durante os anos em que andei na faculdade, o que eu acho que também contribuiu bastante para aquilo que eu faço hoje e para aquilo, uhum, que eu sou hoje. Mas o objetivo era, ok, deixa-me terminar e depois vemos o que é que eu vou fazer. Sinceramente, nunca me vi a trabalhar, ou pelo menos nunca me imaginei a trabalhar mesmo na área da agronomia. Nunca. E nunca chegaste a trabalhar efetivamente nessa área? Curiosamente, trabalhei, mal terminei, eu tive um ano na Direção Regional da Agricultura, num projeto de investigação. Achei piada, acho que foi a única altura em que eu trabalhei no campo mesmo, ou com o campo, aqui no sistema, uhum, agrário do Entre Douro e Minho, a rotação entre milho e azevém, e estávamos a testar um equipamento, uma máquina agrícola, que estava a ser adaptada aqui para a região do Entre Douro e Minho, e foi acho que foi a única altura em que eu de facto trabalhei nesta área. No final deste ano, o projeto terminou, eu terminei com o projeto, e entretanto entrei numa organização que estava muito ligada ao Ministério da Agricultura também, que era a Câmara da Agricultura do Norte, mas fui para a parte de vinhos, para a parte de marketing, uhum, e foi, acho que aí que comecei a perceber outra faceta da minha carreira, que é trabalhar com pessoas e falar com pessoas e falar com pessoas do mundo inteiro. Nós organizávamos, foram cerca de 4 anos, nós organizávamos um concurso internacional de vinhos, que fazia parte da chancela da Organização Mundial da Vinha e do Vinho, e foi, acho que foi aí que eu aprendi a falar em público, a falar com pessoas muito, muito diversas, que vinham de todos os lados do mundo. Era um concurso enorme, com 1000 e tal amostras de vinho do mundo inteiro, vários, uhum, tipos de vinho. Deu-te assim uma abrangência maior, não é? Enorme, porque eram 60 provadores do mundo inteiro, mais sommeliers, mais imensos jornalistas, e nós tínhamos que ter uma interação muito grande. O concurso dava muito trabalho a organizar, e organizávamos aquilo durante muito tempo. Portanto, acho que foi aí que eu aprendi, ou pelo menos que eu ganhei o gosto por que eu tenho que fazer alguma coisa que envolva a relação com pessoas. Sim. E que envolva falar com muita gente, e com muita gente do mundo inteiro, porque é muito interessante fazer este trabalho. Pronto, estive lá durante 4 anos, uhum, depois esta organização começou a ter algumas dificuldades. Eu percebi que a organização estava com algumas dificuldades, e entretanto saí e tive um percurso na indústria.
passei pela indústria, o que também foi interessante essencialmente para saber aquilo que eu não quero fazer na vida. Exato. Indústrias são de fábrica. Pensaste, isto não quero. Não, isto não, isto não é a minha vida de maneira nenhuma. Trabalhei numa empresa, ou trabalhei em algumas empresas, uma delas uma empresa que é conhecida, que importa fruta tropical. Uhum. E de facto, aí sim, foi assim a minha primeira crise de o que é que eu vou fazer? Eu não quero fazer isto, mas o que é que eu vou fazer para o resto da minha vida com a formação que eu tenho? E curiosamente, no verão desse ano, foi 2005, portanto, 2005 ou 2006, um grande amigo meu que estava, que é investigador, um cientista que agora está no IMM, um cientista muito uhum. conhecido, na altura não era nada conhecido, estava a fazer pós-doc na Columbia, em Nova uhum. York, e curiosamente estava a submeter uma patente. E andava super entusiasmado com aquilo, veio cá a Portugal, fomos todos jantar, faz parte do meu rol de amigos, fomos todos jantar e ele perguntou-me, então, onde estás e tal? E eu disse, pá, não sei, tenho que mudar, tenho que fazer uma mudança grande. E ele, pá, acho que tu tinhas jeito para fazer transferência de tecnologia. Transferência de tecnologia? O que é transferência de tecnologia? O que é isso? Lá me teve a explicar e disse-me, claro, vens 2 meses para o venture, para o gabinete de transferência de tecnologia na altura da Universidade da Colômbia, aprendes com eles. Vou agora trabalhar muito próximo deles. Eu pensei, ok, eu posso ir, mas eu não vou para lá fazer nada porque eu não percebo nada disto. E procurei, vou fazer um mestrado. Fazer um mestrado nesta área, ou uma formação nesta uhum. área, encontrei uhum. um mestrado na Universidade de Aveiro na altura. Uhum. Esta especialização em inovação, sim. conhecimento e empreendedorismo. Sim, foi na Universidade de Aveiro. Uhum. Na Universidade de Aveiro fiz, candidatei-me a este mestrado, entrei, fiz o primeiro ano, achei. Aprendi imenso e acho que estava toda a gente. Que trabalhava ou que estava a tentar trabalhar nesta área também a aprender muito, não é? Porque não se ouvia falar, não é? Uhum. Ouvia-se muito pouco falar de propriedade intelectual, ouvia-se muito pouco falar desta aproximação da universidade à indústria, etc. E tive bons professores lá, muito bons professores, gente muito próxima. E no final do primeiro ano de mestrado, fui um belo dia jantar ou almoçar à casa dos meus pais, num belo domingo. Meu pai é um senhor do Porto, lê o Jornal Notícias, e tinha o Jornal Notícias em cima do seu sofá esfrio, e eu comecei a folhear o Jornal Notícias e vi duas posições abertas para a Universidade do Porto, para o gabinete de propriedade intelectual. Na altura ainda era o GAPI, ainda se chamava GAPI, uhum. agora é o PIN, mas na altura é o Porto Inovação, depois passou para o PIN, depois para o Porto Inovação. E eu mandei-me candidatura, mandei o meu currículo, ligaram-me, fui entrevistada, fui à última entrevista e não fiquei. Eram duas posições, uma para transferência de tecnologia e outra para projetos. Projetos não era propriamente aquilo que me interessava. Tu querias, não é? E não fiquei. E curiosamente, uma semana depois, ligaram-me da universidade e perguntaram-me se eu queria falar com o professor Novaes Barbosa. Primeiro, se eu conhecia um projeto novo que a universidade estava a iniciar, que era o PT, com o Parque de Ciência e Tecnologia. Lá fui procurar, havia pouquíssima coisa, havia só uma entrevista do professor Novaes Barbosa, que estava a sair de reitor e entretanto foi para presidente do parque, falar, né, da estratégia da mudança da universidade, da estratégia de empreendedorismo que eles tinham vindo a trabalhar nos últimos anos, etc., a criação do gabinete da propriedade intelectual. E lá parti, lá fui à entrevista com o professor Novaes Barbosa e fiquei. E fui a primeira colaboradora da UPTEC, e começou assim o grande desafio da minha vida profissional, que foi criar um parque de ciência e tecnologia dentro de uma universidade enorme, né? Uhum, com uma dimensão muito considerável, com 14 faculdades,
sendo institutos de investigação à volta disso, produzir áreas, produzir conhecimento em diferentes áreas, né? E okay, vamos criar um parque de ciência e tecnologia que apoie naturalmente e preferencialmente os nossos alunos, os nossos 6 alunos, aquilo que é o conhecimento que é gerado dentro da universidade. E como é que nós vamos fazer isto, tendo em consideração que temos aqui, não é, 2 grandes pilares, o pilar cultural, não é? Que é a mudança dentro da própria universidade, que começou há muito pouco tempo, com a criação da atual UPIN, e a forma como a universidade e os seus investigadores e os seus professores e o seu staff e toda a gente, não é, tem que estar, ou pelo menos deve estar ou deve ir estando atenta, não é, a um conjunto de oportunidades que até então a universidade não tinha. Sim. Que era apoiar esta terceira missão, não é? E estamos a falar há quase 20 anos, não é? Estamos a falar há muito tempo. Estamos a falar há muito tempo atrás. E o tempo passou muito rápido e toda esta área do empreendedorismo cresceu imenso. Sim. Não só dentro da universidade, foi uma transformação grande, mas fora também, não é? Por diferentes razões, diferentes contextos. Curiosamente, a UPTEC foi criada numa altura que foi um ano antes de uma crise monstruosa mundial, e houve algum receio, o que é que vai ser? E de facto, no nosso caso, a crise foi uma oportunidade incrível, porque tivemos, havia um brain drain muito grande, não é? Por diferentes razões, mas essencialmente por causa da crise mundial, muita gente da universidade ou ex-alunos, investigadores que estavam a sair, o brain drain era enorme, e a UPTEC foi, ou poderia aqui assumir, não é, um papel de, okay, de poder captar este talento e buscar este talento e ajudar este talento a criar alguma coisa com um impacto no país, na economia, certo, na sociedade. E foi muito por aí que nós fomos montando a estratégia da UPTEC. Estas coisas são sempre bottom-up. E nós assumimos que isto ia ser bottom-up. Tivemos muita sorte, eu e a equipa que depois foi constituída, acho que nós tivemos muita sorte na altura em que a UPTEC foi criada, tivemos muita sorte com o presidente que tivemos. A professora Novaes Barbosa foi uma pessoa incrível, incrível. Tenho que lhe tirar o chapéu todos os dias, uma pessoa que eu admiro profundamente, porque sempre esteve muito presente, sempre nos deu uma carta branca, entre aspas, não é? para desenharmos nós a própria estratégia, o que faz sentido, não é? porque nós fazíamos parte daquela geração, nós sentíamos as necessidades. Ele percebeu isso perfeitamente e nós fomos desenhando a estratégia. Naturalmente que ela estava muito balizada por tudo aquilo que eram os programas de financiamento que na altura, não é, permitiram construir, não é, o tal segundo grande pilar, não é, que foi a parte da construção. Uhum. Foi um filme do tamanho do mundo, e foi outra área em que eu aprendi imenso e que gostei imenso. Tudo aquilo que foi reabilitar e construir, nós reabilitamos e construímos 5 edifícios. Um deles na Asprel, um edifício, sim, enorme, que agora é o edifício central. Portanto, foi assim um conjunto muito grande de aprendizagens, não é? Mais uma vez, não é? Para as quais eu estive inteiramente disponível e que me fizeram crescer. Imenso. E foi de facto o projeto dentro, pelo menos até hoje, não é, que onde eu estive mais anos, 12 uhum, anos, uhum. E que de facto me ensinou muita coisa, foi mesmo aquele, muita coisa. Foi aquele clique na mudança da tua carreira. Claramente, foi a altura em que eu pensei, é isto que eu quero fazer, é claramente isto que eu quero fazer para o resto da minha vida. E chegaste a terminar o mestrado? Não. Nem foste ter com o teu colega à Colômbia? Não, nem fui ter. Eu não terminei, eu fiz o primeiro ano e depois a parte da tese. Eu entrei na UPTEC e caiu-nos a todos um monstro em cima, um projeto incrível. Mas já não deu tempo. Eu acho que nunca na vida trabalhei tanto, para ser muito honesta. Nós trabalhamos muito
todos, mas com muito, muito gosto, mesmo muito, muito gosto, acho que a equipa toda, por tudo aquilo que estava a ser construído, era tudo o que foi pensado, foi materializado, está um gozo brutal, desde a parte da infraestrutura, eu nunca mais me esqueço nem de olhar para um buracão enorme e pensar, ok, isto vai ser o quê? Isto vai ser um edifício que todos nós, não é? Falo por mim, mas isto foi uma equipa enorme, não é? Foi muita gente a lutar para o mesmo, e muito. E pensar, ok, aquilo que nós pensamos, aquilo que nós desenhamos, aquilo que nós desenhamos em conjunto com os arquitetos, com os engenheiros, a parte das especialidades, não é? Está-se a materializar, e materializou-se, e passado uns anos estava cheio, e cheio de gente, e cheio de empresas, e cheio de dinâmica. Olhar agora, não é? Dá de facto um orgulho enorme, porque às vezes o que nos calha nas mãos é algo que nós pensamos, idealizamos, tentamos concretizar, não é? Mas a maior parte das vezes não conseguimos, faz parte da vida. Neste caso, na missão cumprida, não é? Sim, claro. Foi um bocado esse sentimento. Claramente. E depois da UPTEC, não terminaste o mestrado, mas seguiste tua vida a seguir. Segui a minha vida. Eu saí da UPTEC em 2019, na sequência da saída do professor Novaes Barbosa. Não fazia sentido manter-me lá, trabalhei com ele 12 anos. E mantive-me lá 12 anos porque trabalhava com ele. Não tenho problema nenhum em dizer isto. Uhum. E resolvi parar porque estava muito cansada, muito cansada. Foi um projeto que cansou muito, e resolvi fazer uma coisa que já andava a pensar há muito tempo, que era fazer um MBA, não é? Não era terminar o mestrado, mas fazer um MBA. E candidatei-me, e queria fazer algo internacional. Candidatei-me a um MBA na Erasmus University em Roterdão, com o objetivo de fazer commuting, ou seja, ir. Fui aceita nesse MBA, tive uma bolsa na altura, por ser mulher e por trabalhar em empreendedorismo há muitos anos. E infelizmente comecei em 2020, infelizmente em 2020, março de 2020, caiu a pandemia e eles convidaram, ainda tivemos ali até abril, e eles depois convidaram toda a gente que estava em commuting a adiar. Porquê? Porque eles assumiram que em setembro iam voltar presencialmente, não sabiam o que ia acontecer, e nós que estávamos em commuting tivemos que adiar, e adiamos, e depois aconteceu tudo o que aconteceu. Entretanto, eu andei a experimentar e a vaguear um bocadinho, não é? E a minha ida para a Universidade Domingo, para a Escola de Medicina, às vezes a montar gabinete de transferência de tecnologia, nessa altura em part-time, porque quando saí da UPTEC, um conjunto de amigos também de várias universidades espalhadas por este país convidaram-me para me juntar a eles e para criar uma associação em SICO, uma associação para o ensino da computação, uma non-profit, um projeto muito giro. O nosso objetivo é termos aqui um programa do primeiro ano até o 12º ano de computação, numa fase inicial muito pensamento computacional, depois certo. Componente mais em todas as escolas do país. Portanto, foi essa a missão. Era essa a missão. Neste momento a associação está com este programa, e durante estes anos todos foram feitos vários pilotos. Neste momento as escolas do Porto e as escolas de Cascais vão ter todas este ano computação, pensamento computacional, o que é maravilhoso, e o objetivo é expandir. Sim. Isto é um projeto também difícil e também muito apaixonante. Portanto, mais ou menos a meio tempo nos dois lados. Depois tive um convite para ir para a Fraunhofer, e fui para a Fraunhofer. Já conheci a Fraunhofer, nós instalamos a Fraunhofer, e é uma organização pela qual eu tenho
muito respeito, e acho que é uma grande mais-valia para a universidade ter a Fraunhofer e outras iniciativas destas ligadas intrinsecamente. Acho que, sobretudo, a Liliana Ferreira, a pessoa que está agora à frente, tem feito um trabalho incrível de aproximação à comunidade, não só à Universidade do Porto, mas a outras universidades. Portanto, é um projeto pelo qual eu tenho muito respeito. E por isso é que aceitei, sobretudo, esta componente de foresight, de planeamento. Mas o que é certo é que, 4 meses depois, surgiu a possibilidade de também me poder juntar a este projeto, que é uma startup. E eu pensei, ok, eu já não sou propriamente a pessoa mais nova do mundo, se eu não avançar agora para um projeto mais do lado do empreendedorismo, né? Eu vi tantos projetos, tantos, passaram pelas mãos mais de 500 projetos empreendedores de diferentes áreas. A maior parte deles não deu certo, muitos deles deram certo, estão no mercado. E pensaste, por que não, não é? Por que não agora? Eu vou ter que ter esta experiência, e juntei-me a dois amigos, um deles há muitos anos, o Luís Charmento, são dois alunos também da Universidade do Porto, da Faculdade de Engenharia, que tiveram os dois uma carreira internacional muito interessante, na área, essencialmente, os dois na área da inteligência artificial, passaram pelas grandes tecnológicas, e vieram das grandes tecnológicas, da Amazon, da Google e depois da DeepMind, que é a empresa por excelência de inteligência artificial da Google. O Kupnedones fez um projeto incrível na DeepMind, um breakthrough na área da ciência, com a previsão tridimensional. Da estrutura tridimensional das proteínas com machine learning, e que deu um artigo na Nature, uma série de patentes, e ele resolveu regressar a Portugal. O Luís Charmento também, da Amazon e da Google, e criamos esta loucura que é a Indutiva Research Labs, muito numa primeira fase muito assumindo o modelo da DeepMind, okay? Resolver esta ou trabalhar na interseção entre a ciência básica, a física, a matemática, os desafios da física, da matemática, da biologia, e aquilo que é a forma como a inteligência artificial, o scientific machine learning podem contribuir para resolver estes desafios. E depois começamos a perceber que estamos em Portugal, né? Este projeto começou tipicamente como um projeto de empreendedorismo, family, friends and fools. Portanto, mas chegamos a uma altura que percebemos, ok, ou nós nos viramos e ficamos uma empresa de consultoria, que não era propriamente esse o nosso desejo, dos três, ou então temos que nos lançar ao financiamento. Capital de risco neste caso, e vamos ter que fazer aqui uma mudança, e resolvemos fazer essa mudança. Batemos à porta de um monte de investidores no mundo inteiro, e durante muito tempo levamos com a porta na cara, o que também faz parte. E aí eu comecei a perceber, é difícil, é duro, a resiliência que eu via, ou que eu vi ao longo dos anos todos que trabalhei com empreendedores, de facto, é o maior atributo, a melhor qualidade no meio disto tudo. E de facto foi difícil passar a mensagem, era muito difícil, não porque os do outro lado não percebiam, mas porque é uma mensagem muito deep tech. E depois, no meio disto tudo, mais uma vez, não é, aconteceu, os astros alinharam-se, e surgiu o ChatGPT. Surgiu o ChatGPT, que não tem nada a ver com aquilo que nós fazemos, são large language models, nós não fazemos nada disso. Mas, curiosamente, foi assim um boom e começaram-nos a ligar. Afinal de contas, digam lá o que é que vocês querem fazer. E nós começamos a afinar o nosso discurso, e conseguimos finalmente uma ronda seed de investimento. Fechamos agora em final de setembro. A primeira ronda foi uma ronda interessante, 2 milhões 250 mil, para
para uma ronda seed em Portugal, essencialmente. É interessante, curiosamente, o lead investor é uma empresa portuguesa. Vamos anunciar brevemente, isso já posso falar, não há problema, já está tudo assinado. Até porque isto não vai para lá já, por isso podes falar. Não, ótimo, a press release deve sair para aí para a semana, portanto. Mas foi assim uma milestone incrível. Temos um produto, ou pelo menos temos um MVP, e temos uma ideia muito clara daquilo que queremos fazer. Estamos a fazer uma revolução dentro da empresa. Nós somos 12 pessoas. Parte das pessoas que trabalharam connosco até agora estão a sair. Mais gente da área da ciência, porque nós começamos... E Portugal é um país muito interessante por vários motivos, mas também nesta área, que é fácil e é ir buscar gente com muita, muita, muita competência e muito know-how e trazer gente da ciência mais básica, da física, da matemática, e trazê-los para uma startup. É muito giro fazê-lo, é muito giro perceber as diferenças que existem, já que estamos dentro de uma universidade. É muito engraçado, e eu acho que isso também tem a ver com pensamento, com cultura, com a forma como nós somos formatados. E se calhar, voltando um bocadinho ao início e à questão da engenharia, eu agora começo a perceber que de facto este lado da engenharia, este lado da aplicação, exige um pensamento diferente, exige uma metodologia muito diferente, e juntar gente da ciência e juntar gente da engenharia, acho que exponencia os resultados e o impacto. Agora, é difícil fazê-lo, é uma mudança muito, muito grande, é aproximar estas duas realidades. Eu acho que é um desafio, é um dos grandes desafios do futuro, de um futuro próximo, muito próximo. Agora o futuro é cada vez mais ótimo, sim, mas agora é ontem ou... Verdade. Mas é muito por aí, é isso que nós estamos a tentar fazer neste momento. Estamos a tentar construir uma plataforma computacional que permita simular e otimizar tudo aquilo que a natureza tem. Trabalhamos com simuladores open source que existem espalhados pelo mundo há muitos anos, com muito conhecimento, abertos, mas muito difíceis de integrar. E a nossa plataforma facilita essa integração e abre aqui uma possibilidade, um conjunto de possibilidades para cientistas e para engenheiros de diferentes áreas que queiram simular, moléculas, que queiram simular líquidos, que queiram simular vento, que queiram simular novos desenhos de placas, de pás eólicas, de tudo aquilo que... De garrafas, de tudo aquilo que é possível desenhar de forma mais simples, mais rápida. E se tudo correr bem, muito mais barata. Portanto, quem quiser saber mais, claro, é. Onde é que tem que pesquisar? Para já, pode ir ao nosso site. Pode ir ao nosso site e se for cientista ou engenheiro e estiver um bocadinho próximo desta área da simulação, pode já fazer pip install. Okay. Que já temos uns brinquedos muito interessantes para testar. E este financiamento serviu para quê? Serviu para reforçar a equipa, essencialmente a equipa da engenharia, parte back-end, que é onde onde correm estas cargas computacionais. Portanto, estamos a contratar agora gente destas áreas e acreditamos que para o ano conseguimos ter aqui uma versão já bastante utilizável pelos nossos utilizadores, pelos nossos futuros clientes. Vamos ver. Vamos ver, Clara. Eu gostava de ficar aqui mais tempo, mas estamos mesmo a terminar. Uma mensagem que tu gostarias de transmitir aos teus colegas diplomados e a toda a comunidade da Uporto. Já foste passando algumas aqui ao longo da conversa, mas uma mensagem que tu gostarias de deixar à comunidade da UP. Uma mensagem que eu gostava de deixar... Eu acho que a comunidade da UP, como a comunidade... Mais académica e tem um desafio muito grande pela frente, não é? Um desafio macro muito grande. Nós temos muitos, muitos pequenos desafios que vão ser determinantes, não é? Para o futuro das nossas gerações e para aquilo que é o impacto, não é? Destas mudanças todas, não é?
vale a pena estarmos a falar, estamos a passar uma fase muito difícil no mundo, mesmo muito difícil. Portanto, eu acho que esta geração, né, que está a ser toda trabalhada dentro da universidade, tem de facto um desafio e nas mãos, e tem uma obrigação de pensar nestes desafios e de facto de contribuir para mitigar estes desafios todos. Eu acho que é para isso que o conhecimento é produzido, é para aí o conhecimento estar na cabeça das pessoas, naturalmente. Portanto, é olharmos para o mundo e percebermos, não é, o que é que nós na nossa pequenina dimensão, não é, até onde chega a nossa mão, o que é que nós podemos mudar, e até onde chega a nossa mão nós podemos mudar muita coisa, e é pensar o que é que nós podemos mudar, porque de facto tivemos todos a sorte, não é, de podermos usufruir de gente que nos ensina, que se preocupa connosco, não é, e que está a preparar, não é, um futuro melhor através das pessoas. Acho que é muito por aí, não sei, o mundo não está fácil, e eu acho que o desafio é esse, não é? O desafio é de todos nós, e em conjunto, em comunidade. Obrigada, Clara. Obrigada. Quanto a nós, encontramos-nos no próximo Alumni Mundos. Até lá.